Já deu meia-noite, né, mano? É só derrota. Pô, mas eu acho que a gente vai ter que começar, mano... Vai ter que começar a diminuir um pouquinho o horário, velho. Eu acho que a partir de 11 horas já... O jogo já tá na decadência já, mano. Que 11 horas já é demais já. Pra jogar. Ou é jogar já sabendo que vai perder a maioria das partidas. Jogou uma agora, tinham dois caras que quitaram. Meu Deus. Eu tenho kit DPS. Cara, mas... Eu comecei a jogar de tanque agora de noite porque eu não estava sendo curado de DPS, mano. Eu não estava sendo curado de DPS. Os caras veem que eu tô do outro lado do outro time. E aí vem rushando pra cima de mim que nem um doente. Eu não recebo cura. E aí eu morro o tempo inteiro, mesmo ficando lá atrás. Tipo, os caras literalmente passam reto pelo meu time e ninguém mata os caras comigo atirando lá de trás. Eu jogando de Widow, no fundo do mapa. É tanque, healer, DPS, tudo pulando em cima de mim, cara. Os caras não curam, então não tem o que eu fazer. E aí eu vou de turno de tanque porque não é possível, eu vou ser curado. Só que aí os healers e os DPS dos caras jogam à vontade, mano. O tanque, é bom de você atirar no tanque, dar dano no tanque, pra você pegar tua ult. Você pega a ult rápido, velho. Pega a ult bem rápido, mano. Então, tipo, você vê um rogue. O pessoal atira no Rogue pra pegar ult, tá ligado? Não é nem pra matar o Rogue em si. Mas se virar conjunto com uma Ana, o Rogue cai. Ah, Tizgs, é assim que se fala. Obrigado pelo sub, mano. Seja bem-vindo ao Team Patriots. Thank you very much, cara. É nóis. É não, mas os caras veem o nick e eles entram na live instantâneo, mano. Ou então já foca full. E nem sempre sou eu que tô no outro time, tá, Baroi? No Overwatch, nos jogos da Blizzard, você pode ter o nick de qualquer pessoa, de todo mundo. Todo mundo tem o nick de todo mundo e todo mundo é todo mundo. E ninguém é ninguém, mas todo mundo é todo mundo. Que isso, mano? Só tem uns dois... Umas duas pessoas que a gente já jogou aqui nessa partida? Ganhamos. Ganhamos. Só tem umas duas pessoas nessa partida que a gente jogou já. O resto acho que eu nunca vi na vida. Não acredito. Tem gente nova. Galera, tem gente nova ainda no game. Estamos desde 7 horas da noite caindo com as mesmas pessoas infinito. Existe esperança. O jogo não tá full falido. Bora. Let's go. Let's do this. É agora, moleque. Acabaram de acordar? Nossa. A gente tá jogando em outro fuso, tá em outro fuso, mano. A gente tá jogando... Que desgraça de mapa esse? Ah. A gente tá jogando com o pessoal da Argentina, mano. É isso. Ressuscitaram o game. Ressuscitaram. Tá de volta. Voltamos. A gente já tem um AFK lá. Tá abrindo a live. Putz grila, velho. Me cura. Ré, deu ré, deu ré. Tomei o Helix, mas ele caiu, mano. Então, não, eu vou manter uma Kree. Vou manter uma Kree. Caíram dois. Tá bonito, tá bonito, tá bonito. Três, quatro, ganhamos. Posso ficar e ficar? Caímos com o melhor time do mundo. É o melhor time do dia que a gente pegou até agora. É preocupante também. A gente tá caindo de rank. A Brisa tá, tá. Jovem, você agora tá jogando no ouro 4. Eu fico na carga, pode deixar. Fica tranquilo. Tá, agora eu não fico mais. Meu Jesus. Que é isso, mano? Que é isso? Mano, a Ana... A Ana é louca. Senhor amado, o que que tá acontecendo nessa partida? What the... Não. Mano... Tem objetivo, mano. A gente já poderia estar com o bagulho aqui. O cara nascer perto. Oh, já tô fadigado já, mano. Preguiça de mirar. Morri. Tava demorando. Olha isso, olha isso.
Pra variar, solo ult em cima de mim. Mano, eu devo ter tomado umas 150 solo ult hoje, velho. E eu não tô nem zoando. Mano, quem faz um negócio desse? Caraca, ô, mentira. A bolinha tava na minha direita, mano. Essa bolinha tava muito na minha direita. Eu vou queimar essa ult, que se dane, eu não vou conseguir ultar mesmo. Ela tava voando, mano. Ela decidiu descer no Junkrat ultado, mano. Oh my gosh. They're getting close. Let's make our stand. Nossa, pegou em mim aqui em cima, velho. Como assim, irmão? Como assim, mano? Mano, eu não tô conseguindo jogar aqui. Não tô conseguindo atirar. Bora, vou jogar que nem um soldado de verdade. Tá, todas as bolinhas estão vindo aqui. Joga atrás das áreas. A Ana tá atirando em mim já. A gente já perdeu um. Nosso healer. Healer flanco. Caiu o soldado. Boa. É só eu jogar aqui. Só no mind. Não. Aqui. Joga no mind. Não. Eu não recebi uma cura até agora. Já só no tanque. Dois ult junto não, mano. Aí foi zoada. Aí foi ruim. Gente, pelo amor de Deus. Aí. Boa, Echo. Grico DPS. Ah, é a ult. É agora, morri. Seja bem-vindo ao Team Page. Mano, já tava fugindo dessa ult já. Eu queria pegar o high ground ali, mano, mas eu deveria estar jogando lá atrás. Também eu vacilei agora. Eu deveria estar bem mais atrás. Boa, time. É, eu não vou não, vou ficar um pouquinho pra trás. Nossa, eu tava atirando. Que isso, mano. É imortal, velho. Mano, tá o time inteiro deles ali. Mentira, mano. Conseguiu me pegar ali atrás, velho. Bom, caíram os dois DPS. Tem que jogar recuado, mano. Boa, pegaram a Ana. Os DPS já devem estar lá já. Caiu o tanque, beleza. Ah, mano, olha isso, velho. Olha o meu time. Olha o meu time, velho. Meu Deus. Nossa, tem que a mula, mano.
Os caras estão me procurando, mano. Tem dois DPS, tá o Junk e ela me procurando aqui. Oi? Oi? Cadê o robôzinho? Tá aqui. Mano. O cara é muito fã, velho. Tava o Junkrat e ela me caçando lá, mano. Os caras estavam 3x4 aqui. Olha isso, velho. Os caras... Ele esquece. Ele esquece, mano. Ah, velho, não tem como isso. Não tem condições. Esses cara estão trolando, velho. Esses caras não querem ganhar, não. Não é possível. Bom, vamos tomar ult todo mundo. Whatever, bora. Não acredito. Inacreditável. Um negócio desse. Inacreditável. Eu entrei ultado que nem um full completo idiota. No meio dos caras, mano. Falei, ah, vou tomar uma ult aqui, vambora. Sai entrando que nem louco. Deu certo. A Kiriko tinha soltado a ult dela, eu entrei pulando, mano. Eu entrei quicando ali no bagulho. Mano, cara. Alguém explica. Tipo, não tem explicação, tá ligado? Simplesmente não tem explicação essa partida. Todas as vezes o meu time ali, o meu tanque fazendo besteira. Todas as vezes. Todas as vezes. Mano, todas as vezes. A gente puxava o robô e ele corria. Dava a volta. E a gente não empurrava a carga.